Ficar aqui na direita. Dá pra entrar pra cá. Ali atrás. Agora eu vou ver se eu acho um ali para fazer negócio. Aqui, se você vier por aquela rua, ou aquela pista, isso aí é embaixo. Aí não sai de casa, se você no ponto final, você dá para a esquerda, você vai sair lá no Banco do Brasil, que é calmo. A mão já tá aí que catou. A lojinha é assim, ó. Calentou, velho. Ó, ficou quente. Isso aí é que é mucado. Ó. A mão da frente que vacilou. O lado de lá tá quebrado mesmo. Tá quebrado esse lado aí, velho. Tá esperando, é o lado de cá. Ah, tá aí, não tá esperando mesmo. É. Já tá bocando até umas horas. Sai na feira.
Thank you.
tipo aqui, um radar aqui no lugar. Uma estrada dessa. Deserto, noite. Faixa contínua, um bocado de caminhão. Sim. O cara vai ultrapassar uma curva lá na frente. Pra isso, carreta, caçamba. Isso que morre, ainda mata os outros. Vou
carro lá na frente. Vem uma carreta de lá pra cá, o cara nem tira pra jogar no mato.
nem vi, eu não ia mentir. Primeira vez que eu entrei no carro de feira, de noite.
você aqui do carro. É. Chega.